Boa noite a todos. Nós daremos início, então, agora ao primeiro webinar da Sugipa 2020. O nosso tema será as afecções vulvovaginais nas crianças. E eu já gostaria de agradecer, de antemão, a presença das professoras Isabel Duval, da Universidade Federal Fluminense, da professora Liliana Herter, da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, e a professora Marta Remy, minha colega da Universidade Federal do Paraná. Nós iremos, então, apresentar os tópicos, 10 minutos cada, e depois responderemos as perguntas que porventura existirem. Então, vamos ao primeiro tópico. Então, os condilomas são considerados a manifestação da infecção pelo HPV. Eles são causados, na maioria, pelos tipos 6 e 11. Existem outros tipos, inclusive de alto risco, que podem estar também associados à doença. Então, ela é uma infecção sexualmente transmissível comum, considerada a mais comum, porém, ela é rara na infância, sendo por isso pouco estudada. Porém, a incidência na infância ela tem aumentado nas crianças. E nós temos uma incidência de 3 meninos para 1,7 meninos. O que nós temos que lembrar que nem sempre essa infecção, essa lesão, ela é oriunda de uma atividade sexual, principalmente nas meninas menores do que 4 anos de idade. A transmissão dessa doença é feita da seguinte maneira: poderá ser feita de uma forma vertical ou horizontal. Então, lembrando que não existe uma evidência, ou a evidência de abuso sexual é bastante controversa. As formas de transmissão verticais, pela via vertical, seria a periconcepcional. Estudos já mostram a presença do DNA do HPV em espermatozoides e em ócitos. Porém, não se pode afirmar que, por causa da presença do DNA viral, isso seja uma forma ativa de transmissão. A segunda via seria a infecção pré-natal. Essa já é bem estudada, documentada pela detecção do DNA do HPV, tanto no líquido amniótico, quanto no cordão umbilical, quanto na placenta. A forma perinatal, ela ocorre no momento do parto, por contato direto da genitália materna infectada em mulheres que têm uma alta carga viral. Então, nós podemos notar que existem, às vezes, detecção frequente até do DNA do HPV na mucosa oral de crianças após a saída do canal do parto. Na transmissão horizontal, ela é bem comum nas crianças pequenas, quando elas têm menos de 4 anos, principalmente. Quais seriam essas? A autoinoculação, que seria o contato da infecção de uma parte do corpo infectada com uma não infectada. Então, a criança, a gente sabe que ela costuma colocar a mão na cavidade oral, na genitália e assim por diante. A heteroinoculação é a infecção da criança através de terceiros, por contato direto, principalmente nas crianças usuárias de fralda, né? E a transmissão por fômites, como partilha de roupas e objetos, ela é rara. Nós sabemos, então, que a infecção pelo HPV, ela pode ser assintomática, transitória, ou então caracterizada por proliferação epitelial, que daria a origem às verrugas. O período de incubação da infecção, ela pode durar de 3 semanas até 8 meses. E essa infecção tem uma fase latente que poderá durar anos. Sendo então que grande parte das lesões
serão evidenciados após meses ou anos da primeira exposição ao vírus. Dessa maneira, a determinação do modo de transmissão vai ser muito difícil de ser avaliada. Quanto às manifestações clínicas do condiloma. Então, o HPV em si, o vírus, ele pode estar associado a lesões benignas ou a lesões malignas, dependendo do quê? Da característica do hospedeiro, do genotipo viral, do tipo do epitélio e dos fatores ambientais. Muitas infecções, nós sabemos que são subclínicas, então elas podem ser encontradas em tecidos sadios, sugerindo, inclusive, em mulheres totalmente assintomáticas, sugerindo uma relação de comensalismo ou mutualismo entre o vírus e o hospedeiro. Muitos condilomas, apesar de serem cosmeticamente desagradáveis, né, eles podem ser assintomáticos. E, algumas vezes, cursar também com sintomas como dor, prurido e sangramento. Na criança, é bastante comum a queixa de prurido. É mais difícil a dor. Enquanto aos gêneros, nas meninas, ele é mais comum na apresentação perianal ou vulvar. E nos meninos, mais na apresentação perianal. O diagnóstico, então, ele será feito basicamente pela clínica, pela inspeção. Nós veremos, então, verrugas, que podem ser, estar disseminadas ou coalescentes no periano ou na vulva. E a colposcopia, ela está sendo útil no diagnóstico quando há suspeita de abuso sexual. Então, a colposcopia ela é bastante usada na avaliação de abuso na Austrália, tem vários trabalhos mostrando isso, e ela avalia, então, a presença de microtraumas. É mais para descartar a possibilidade de um abuso sexual. A biópsia será feita quando? Só em casos suspeitos ou em verrugas de longa duração, mais de 2 anos. A tipificação do HPV não está indicada e não ajuda a saber alguma coisa, a determinar, né, o modo de transmissão. Ela não esclarece o modo de contato, então ela praticamente é descartada. Quanto ao tratamento, isso é muito importante, né, que a resolução espontânea ocorre em 70% dos casos em 1 ano e em 90% dos casos em 2 anos, dependendo muito do sistema imune da criança. Então, a não intervenção é uma alternativa bastante relatada na literatura nas verrugas assintomáticas. Quanto à terapêutica, nós temos 2 formas, a clínica e a cirúrgica. A escolha vai depender de vários fatores, né? Tamanho da lesão, a distribuição da mesma, a sintomatologia da mesma, mas esse quesito vale muito na infância, né? Que é a tolerabilidade. Nós temos que ter uma noção de quanto que a criança vai cooperar no tratamento, porque são inúmeras formas. Então, quanto ao tratamento clínico, ele deverá ser a primeira linha, porque é o mais conservador. A droga mais usada seria o imiquimode, a 5%, ele é aprovado pelo FDA para tratamento em crianças de 12 anos ou mais. Mas existem vários estudos na literatura, relatos de casos, relatos seriados de casos, né, dando o tratamento em crianças menores do que 12 anos. Inclusive, tem um caso de uma criança de 6 meses de idade, com uma taxa de cura de 75%. Como que eu uso? O creme 3 vezes por semana até 16 semanas, como no adulto, com muito cuidado na aplicação, até porque o sachê vem muito, ele é pequeno e ele é difícil de manusear. Quanto às drogas antimitóticas, como podofilina, podofilotoxina e 5-FU, elas até têm algumas indicações muito restritas, então elas não deveriam ser indicadas porque os estudos eles não mostram segurança dessas drogas,
seria uma tentativa heróica do tratamento do condiloma em criança. E o tratamento cirúrgico? O tratamento cirúrgico seria, então, a segunda linha, e muito indicado em lesões, principalmente quando elas são lesão única, ou então extensa, como essa que nós estamos vendo aqui, bem delimitada e extensa, em lábio maior. O tratamento cirúrgico poderia ser feito só com uma excérese cirúrgica, com uma tesoura mesmo, né? Com a eletrocirurgia, que cada vez mais vem ganhando adepto, que é o uso da microagulha, com o laser ou a crioterapia. Nós temos que sempre estar atentos a que essas modalidades podem causar tanto retração quanto despigmentação da pele. Então, isso tem que ser muito discutido, né, com os responsáveis pela criança. É óbvio que o tratamento cirúrgico, e até ele é deixado também por segunda linha, porque ele é mais agressivo e ele vai requerer um tratamento sob sedação. Outras formas de tratamento seriam essas aqui. A sinicatecina, pomada 10%, é uma alternativa bastante animadora. Existem alguns trabalhos que mostram que o uso dessa pomada 3 vezes ao dia, durante 8 a 10 semanas, teve uma eficácia boa no tratamento. O ATA, ele pode ser usado em casos bem selecionados, porque ele é bastante agressivo no sentido de proporcionar efeitos colaterais bastante desagradáveis. E o Sildenafil creme é uma droga que também está sendo usada agora no sentido de ser uma medicação tópica. O Sildenafil é um antiviral, nós sabemos, ele é usado por via oral, mas tem uma nefrotoxicidade muito alta. Então, ele está sendo formulado em creme com a concentração de 1 até 3%, para ser aplicado 2 vezes ao dia, durante 2 semanas. Dá uma pausa de 2 semanas e assim vai indo até completar 4 meses. É uma droga promissora. O que nós precisamos? É que tenha uma padronização da formulação e também um protocolo para uso clínico. Ele ainda é uma medicação em criança, principalmente usada off-label, mas ele tem uma perspectiva boa no futuro. Então, como que faríamos a prevenção dessas verrugas? Claro, primeira coisa, a higiene, para evitar o quê? A autoinoculação e a heteroinoculação. Então, a lavagem das mãos. E a vacinação. A vacinação é feita em meninas depois de 9 anos. Ela está contraindicada em faixa etária menor. Porém, a vacinação, ela está sendo cada vez mais discutida no âmbito do abuso sexual. Certo, né? Existe, inclusive, recomendação do CDC para vacinação em meninas que sofreram abuso. Como conclusão, então, da nossa fala, é muito difícil afirmar a origem da infecção pelo HPV, e no caso condiloma, porque os condilomas eles assustam a família e também o médico à primeira vista, né, das crianças. Então, a gente tem que lembrar que nem o genotipo viral, né, nem as manifestações clínicas, então, às vezes, condilomas grandes, imensos, eles permitem identificar o modo de transmissão, como sendo sexual ou não. Então, a abordagem do condiloma genital na criança, a melhor abordagem, ela é multidisciplinar, porque deve ser conversado com o menor, né, e com as pessoas que convivem com esse menor. E muitas vezes nós precisamos de pessoas, de médicos treinados para isso, psicólogos ou assistentes sociais. Então, realmente o manejo do condiloma em crianças, ele não é fácil, mas como nós falamos no começo, cada vez ele está sendo mais comum, então a gente precisa considerar isso na prática clínica, né, no nosso dia a dia. Eu gostaria de agradecer a todos, né? Muito obrigado pela atenção.
Posso começar, Rita? Eu posso começar? Ok? Bem, eu vou falar sobre as afecções, quer dizer, o tema afecções vulvovaginais na criança. Eu vou falar como abordar as dermatites na infância. Bem, nós vamos dividir as dermatites em dermatites de contato, seborreica e atópica. Vamos falar da irritativa. A dermatite de contato, nós vamos falar principalmente da irritativa e da alérgica, que são as principais dermatites na infância. Então, nós vamos falar. Então, aqui foi o primeiro slide, eu estou no segundo slide, eu não sei se vocês estão vendo no compartilhamento da tela. Bom, enfim, eu não sei se está tudo certo no compartilhamento da tela. Bem, então nós vamos falar das dermatites, principalmente de contato, que é irritativa ou alérgica. Bem, dermatite de contato irritativa, ela é uma reação imunológica, ela é a dermatite mais frequente na infância. E também chamada, denominada como dermatite das fraldas. Ela tem uma origem multifatorial. Como já disse, ela está muito ligada ao uso das fraldas. Mas também aquelas crianças que já não estão usando mais fralda. Então, são as crianças que sofrem de enurese noturna, crianças que têm. Cursam com diarreia ou que estão fazendo uso de antibiótico, e aí esse antibiótico ele pode causar diarreia na criança. A constipação, então, aquela criança que já não usa mais fralda, mas que ela tem constipação intestinal e ela cursa com perda de fezes. E aquelas fezes ficam ali por um tempo, os pais não percebem e aquilo funciona como um fator irritativo da criança. O excesso da higiene vulvar é outra questão muito importante. Nós sabemos que o pH ele tem uma função muito o sabão tem uma função muito interessante. Às vezes os pais, por medo, eles higienizam demais. Então é muito importante a escolha do sabão. Nós sabemos que o pH alcalino do sabão, ele é extremamente irritante e desidratante na pele, porque ele remove a camada superficial lipídica. E a alcalinidade do sabão, ela propicia o crescimento de algumas bactérias, dentre elas a bactéria comum da pele, o Staphylococcus aureus. Então, essa alcalinidade, ela é ruim. Então, de modo geral, nós devemos escolher sabão de pH mais ácido. O shampoo também funciona como um irritativo, ele tem o propilenoglicol. Então, nós sabemos que o propilenoglicol, ele é utilizado em muitos produtos de cosméticos para hidratar, para deixar as fragrâncias mais solúveis, mas ele também desestabiliza a barreira da pele. Então, com isso, você para ter o quê? Uma maior penetração do produto, mas aí você quebra essa barreira cutânea da pele de proteção. E os lenços umedecidos, eles contêm propilenoglicol e também e tem essa outra substância que é a metilizotiazolinona, que é também uma substância bactericida e que também promove essa irritação. Então, por isso é que nós chamamos de uma doença multifatorial. Então, o que que nós sabemos? Que essa fisiopatologia da dermatite das fraldas, o ambiente úmido gera calor, que gera vasodilatação, que gera inflamação. E o que acontece? Você vai ter uma maceração cutânea, você vai ter uma alteração da barreira cutânea da pele, né, da epiderme, você vai ter a proliferação de micro-organismos, principalmente fungos e bactérias, que fazem parte dessa microbiota da pele, mas que por essa alteração eles têm uma oportunidade de penetrar. E uma outra coisa muito importante é a questão da urina. A urina se transforma em amônia e essa amônia vai fazer, ela vai alterar esse pH,
né, na pele e vai propiciar que essas fezes, essas lipases produzidas pelas fezes fecais, elas vão dar um processo irritativo grande e que vai acontecer o quê? Vai quebrar também essa barreira cutânea da pele. Então, tudo isso é importante nessa fisiopatologia da dermatite das fraldas. Então, aqui um exemplo de dermatite das fraldas. Nós temos o quê? Essa placa avermelhada com pápulas brilhantes, semelhante à queimadura, que ela vai atingir exatamente as áreas onde a fralda encosta. Então, você normalmente, aqui é um menino, a gente tem as pregas inguinais, elas normalmente são poupadas. Da mesma forma, nós observamos essa imagem aqui, essas lesões eritematodescamativas e demasiadas nas áreas em contato com a fralda. As pregas inguinais são poupadas, então eles chamam também isso, é conhecida como a dermatite em W, porque ele poupa as pregas inguinais, que é onde você não tem contato com a fralda. Só que, às vezes, nós podemos ter uma sobreinfecção por Candida albicans. Então, vai surgir em crianças com dermatite de fraldas que, com mais de 3 dias de evolução. E isso é importante quando nós vamos falar do tratamento. Ele é raro ser identificado na ausência de dermatite. Então, dificilmente, um recém-nascido vai ter essa infecção por Candida na ausência da dermatite. Essa dermatite, essa perda dessa barreira cutânea da pele, ela vai propiciar o desenvolvimento de fungo, associado ao quê? À umidade e ao calor. Então, nós vamos ter uma coisa diferente, vamos ter essas placas, aqui também um menininho, aqui a parte nádegas de uma menininha, são placas eritematosas, de limites bem definidos, a gente consegue ver muito bem o limite, com essa descamação periférica e essas pústulas satélites que nós chamamos de processo de satelitose. Isso é típico de infecção fúngica, aqui dá para ver muito bem. Atinge sim, aí o fundo das pregas inguinais vai estar acometido. Então, a gente já descarta só a possibilidade da dermatite das fraldas. A gente vai ver que tem uma dermatite que já tem uma infecção fúngica também. No sexo masculino, pode também dar quadros de infecção mais grave. E nas meninas, a gente também vai ter o quadro de ocorrência de vulvaginite. E qual é uma das complicações da dermatite das fraldas? É chamada de dermatite de Jacquet ou pseudocifilite de Jacquet ou eritema papulo-erosivo cifiloide. O que, que é isso? É uma forma rara, porém grave, que se desenvolve pela persistência e intensidade do agente agressor, associados a fatores agravantes, como irritantes tópicos e fungos. Então, acomete crianças com mais de 6 meses de idade. Então, isso dificilmente nós veremos nos recém-nascidos ou até mais ou menos uns 5 a 6 meses. E esse é o quadro que identificamos. São essas placas vésico-erosivo-ulcerativas. Nós temos verdadeiras ulcerações ovais de fundo raso e que dá esse aspecto como se fosse uma cratera. Então, na verdade, é uma complicação da dermatite das fraldas, né? Então, nós temos que ficar atentos a isso, porque você tem bactérias na pele, você tem fungo na pele, e a gente tem que evitar que esse quadro aconteça. Uma outra complicação da dermatite das fraldas seria uma infecção por pseudomonas. Aqui nós já temos uma úlcera com perda de tecido. Então, na verdade, é uma outra coisa que nós devemos prestar atenção na possibilidade dessa ocorrência. Então, como é que a gente vai tratar essa dermatite, a dermatite de contato irritativa, que depois a gente vai falar de contato alérgica? Então, a conduta, a primeira coisa é prevenção. Como é que nós vamos fazer essa prevenção? Escolha adequada da fralda. Nós temos que escolher fraldas que têm uma capacidade de uma absorção alta, fraldas superabsorventes. Aumentar a frequência das trocas. Fazer uma limpeza sem fricção. Uma coisa é você limpar. Então, se porventura ficar alguma coisa na pelezinha da criança, é melhor você lavar com água morna, tentar com a mão suavemente retirar, do que fazer fricção. E
devemos utilizar, como eu disse anteriormente, o sabão de pH mais ácido. Ele é menos irritante e ele tem menor interferência na microflora cutânea, principalmente os líquidos, os sabonetes líquidos. E nós ainda temos aqui, estava um pouco em falta, mas eu observei que voltou a ter o Sindet, né? O Sindet é o quê? É um detergente sintético. Ele não altera, ele faz espuminha, mas ele não tem aquele poder de saponificação, ou seja, ele não tira a camada de gordura protetora da pele. Então, é uma boa opção para fazermos a higiene dessas crianças. Não usar lenços umedecidos. Os lenços umedecidos, além do fator alergênio que ele tem na sua composição, ele remove o filme lipídico da pele, ele faz com que o pH fique o quê? Mais alcalino. E nós sabemos que o pH alcalino, por exemplo, o Staphylococcus adora se desenvolver em pH alcalino. Então, na verdade, você pode ter uma infecção secundária por bactérias. Então, nós não devemos usar esses lenços. E usar sempre produtos de barreira. Pode ser a vaselina ou pode ser o óxido de zinco, a fim de reduzir o contato da pele com urina e fezes. Porque por mais que a fralda absorva, as fezes e a urina vão estar em contato com essa pele. Então, nós temos que usar sempre um método de barreira. E o ideal é a vaselina, né? É o petrolato em geleia ou o óxido de zinco. Como eu vou falar de corticoide no tratamento um pouquinho, eu acho importante a gente colocar essa tabela dos corticoides tópicos, porque para a gente saber algumas diferenças que faz muita diferença na hora da prescrição. Por exemplo, nós temos os corticoides de muita alta potência, como o propionato de clobetasol, que eles não devem ser usados em crianças, a não ser nos casos, por exemplo, de líquen escleroso vulvar em criança. Aí você tem um local, uma indicação para o uso do propionato de clobetasol. Da mesma forma, os corticoides de alta potência, como o dipropionato de betametasona, o valerato de betametasona, o fluorato de mometasona, né? Então, observem que o dipropionato de betametasona, no veículo creme, ele é considerado de média potência. No veículo pomada, ele é considerado de alta potência. Então, nós temos que saber também a questão do veículo. Nós sabemos que o veículo pomada, ele é mais oclusivo, porém ele é menos e causa menos alergia do que o veículo creme. O veículo creme, de um modo geral, tem o propileno glicol, que para peles mais sensíveis pode ocasionar alergia. Então, em crianças, de um modo geral, nós procuramos utilizar os corticoides de baixa potência, que é a hidrocortisona a 1%, e evitar os corticoides fluorados. Bom, então, quando a gente tem um caso, falamos da prevenção, e como é que a gente vai tratar a dermatite leve? Evitar fraldas de pano. A fralda de pano, ela promove o maior contato da urina e das fezes com esta pele. Fazer compressas frias de solução de burô. O que é isso? Os pediatras sabem muito mais do que a gente. É o acetato de alumínio a 5%. Você faz a proporção de 1 para 30. Uma medida desse acetato de alumínio que você manda manipular para 30 de água, que você vai fazer essa compressa fria 3 vezes ao dia, que vai ter um efeito calmante, antisséptico e secativo. Você pode utilizar, sim, um corticoide tópico em pomada, como eu já falei, que é menos alergênio e mais oclusivo, de baixa potência, 2 vezes ao dia, durante os 7 dias, e por cima o método de barreira, ou a vaselina ou o óxido de zinco. Por quê? Porque, na verdade, se fica em contato com a fralda, você tem um efeito maior do corticoide. Então, você tem que colocar na pele para evitar essa parte mais oclusiva que a fralda iria causar. Atenção, contraindicado o corticoide fluorado potente. Existe, sim, risco de síndrome de Cushing e hipertensão intracraniana. É um efeito, pelo efeito oclusivo da fralda, aumentar a sua potência. Quando nós temos uma sobreinfecção por cândida, nós vamos ter a presença, como eu mostrei anteriormente, daquele eritema intenso de pústulas.
nós iniciamos a nistatina mais óxido de zinco pomada. Essa formulação já existe pronta, a gente não precisa mandar manipular, não vou falar o nome comercial, existe inclusive da forma genérica essa formulação e nós vamos utilizar. Então, mostrando que o uso do antifúngico só está indicado quando nós identificamos realmente que tenha uma superinfecção ou uma sobreinfecção por cândida. Não está indicado que nós usemos essa fórmula combinada na dermatite sem infecção por fungo. Não está indicado isso. Por quê? Porque esses próprios medicamentos em algumas crianças podem funcionar como alergeno. E nós devemos não utilizar o cetoconazol. Os azóis, de modo geral, mesmo em creme, eles têm um poder muito mais irritativo do que a nistatina. Então, não existe azol de base não irritativa. Então, não usar isso até para adulto, quando tiver com a pele irritada. Então, azóis em creme são irritantes. E no caso das dermatites severas, com grandes erosões, nesse caso, nós devemos optar pelo antifúngico por via oral. Se tivermos infecção bacteriana associada, vamos usar neomicina, gentamicina ou a mupirocina tópica. Agora, atenção com a neomicina, a gente vai falar da dermatite de contato alérgica. A neomicina é um dos grandes antibióticos que podem causar dermatite de contato alérgica. Então, é preferível usar, por exemplo, a mupirocina do que a neomicina. Bom, vamos falar da dermatite de contato alérgica agora. É uma reação de hipersensibilidade por contato direto com substância irritante. Ela é rara antes dos 2 anos de idade. Então, aqui nós temos um edema e um eritema papular intenso. Então, ela é pruriginosa, ela é desconfortável, é diferente da outra. E ela é muito rara acontecer antes dos 2 anos de idade. Então, normalmente, é aquela criança que já saiu ou está saindo da fralda, né? Então, a grande causa medicamentosa, esses cremes que contêm como antibiótico a neomicina. Crianças que são alérgicas a látex, a fralda, o látex que contém no plástico da fralda, e produtos químicos, como nós já falamos, propileno glicol, a lanolina que vem do quê? Da ovelha. Então, aquela criança que tem alergia, sem a gente saber, pode desencadear, por isso que eu prefiro usar a vaselina. Os parabenos, perfumes, esmaltes, detergentes e substâncias cáusticas, que às vezes utilizamos para lavar, por exemplo, a fralda de pano, ou quem está cuidando do bebê, da criança, está usando esmalte, essa criança pode ser alérgica. Então, é alguma coisa que dá alergia quando ela entra em contato. Por isso que ela é uma reação de hipersensibilidade. E o tratamento é a hidrocortisona 1% e a utilização dos antihistamínicos e tentar identificar qual o produto que possa ter causado a dermatite alérgica nessa criança. A dermatite seborreica, você tem o acometimento da região de fralda e de couro cabeludo. O início é entre 3 e 12 semanas de vida. Ela é rara após os 6 meses de idade. Então, ela é uma doença do bebezinho mesmo. E por que isso acontece? Nesse caso aqui, o que, que nós vemos? Ela acomete as pregas inguinais, coisa que a dermatite de fralda não faz, e você não tem aquelas pústulas satélites, aquele processo de satelitose que a candidíase faz. Então, é mais fácil identificarmos. De um modo geral, essa criancinha também vai ter lesões eczematosas no couro cabeludo. Isso se dá por aumento da atividade das glândulas sebáceas, resultante de fatores hormonais e nutricionais maternos. E como parece ter uma certa relação com fungo, então, o que se faz? E aí, esse fungo da pele, essa criança, ela tem uma resposta exacerbada, o sistema imune dela. Então, ela faz essa reação inflamatória de dermatite. O diagnóstico, ele é totalmente clínico, o prognóstico é excelente, e em muitos dos casos, você tem uma resolução espontânea em 4 a 6
4 semanas a 6 meses, mesmo sem tratamento, mas se a opção for tratar, aqui sim, nós entramos com corticoide mais antifúngico pela intensa relação íntima com infecção fúngica, no caso das dermatites seborreicas. Para finalizar, é a última dermatite atópica, é uma dermatite crônica hereditária relacionada com a resposta imunológica da pele, então é uma questão hereditária. Ela é caracterizada por áreas eritematocrustosas na região, no caso, em vulva ou em outras partes do corpo, como esse bebezinho que a gente está vendo, descamativas, pruriginosas, mal delimitadas, e você vai ter em dobras, inclusive da virilha, que a dermatite de fralda não dá, como eu falei, a dermatite W, sendo muito comum em crianças. Afeta uma área da fralda, que a outra não faz. Ela é rara antes dos 3 meses de idade, tá? E ela se comporta mais ou menos na região vulvar até mais ou menos os 2 anos de idade. Depois, a criança vai começar a apresentar em áreas, outras áreas de flexura, como joelhos e cotovelos. A conduta é corticoide tópico de baixa potência, às vezes de uma potência média, e aí é o tratamento para essas crianças. Agradecer a atenção de vocês. Obrigada. Boa noite. Nós vimos que tem bastante gente participando. Eu vou falar sobre as vulvaginites na infância. E é importante a gente ver que quando a gente atende uma menina com corrimento, essa mãe, ela já vem apavorada. Por quê? Porque o pediatra já tentou tudo, não conseguiu. E para essa mãe, a primeira coisa que passa na cabeça dela é: como que a minha filha pegou isso? E será que isso vai subir para o útero? Será que isso vai causar esterilidade? Então, a gente vai lidar com mães extremamente nervosas. Mas uma coisa importante, na menina pré-púbere, 75% dos casos de vulvovaginite são inespecíficas. São ligadas a hábitos de higiene, são ligadas a situações de anatomia e mesmo infecções concomitantes. Por exemplo, na menina pré-púbere, nós temos 3 fatores que marcam bastante. Os fatores anatômicos, que vocês vão ver, seguir. Pode haver um desequilíbrio da flora bacteriana local. E alguns aspectos ligados à higiene. Nem sempre esse aspecto é ligado à falta de higiene, como às vezes ele pode estar relacionado ao excesso de higiene, com o uso de produtos inadequados, produtos com exagero, e com isso a criança começa a fazer as dermatites irritativas ou de contato, que a doutora Isabel acabou de explanar muito bem. Vejam que quando a gente analisa a vulva de uma criança pré-púbere, ela não tem a pilificação, ela tem esses pequenos lábios atróficos, praticamente uretra, vagina, ânus, ficam todos no mesmo plano. Então, isso facilita muito a contaminação, tanto da criança manipulando com a mão suja, como se ela não tiver uma higiene adequada, ou mesmo qualquer infecção que a gente tenha ao redor, você vai ter um quadro de vaginite junto. Então, isso já predispõe uma criança a ter mais vulvovaginite do que uma menina adulta. Corrimento em criança não é normal, porque a criança não tem a secreção fisiológica que uma menina púbere ou uma adulta vão ter. Se uma criança tem corrimento, a gente parte do princípio de que isso não é normal. Ele pode não ser devido a um agente específico. Ele pode não necessitar antibiótico, mas a gente precisa avaliar corretamente. Outra situação que a gente vê muito, olha essa menina sentadinha no vaso. Vaso de adulto não é adequado para criança. Por quê? Porque veja que ela coloca a mãozinha para se equilibrar, então se esse vaso estiver sujo, ela vai contaminar a mão, ela não alcança o chão, então para ela sair do vaso, ela vai se arrastar pelo vaso, então se esse vaso tiver mal cuidado, a criança vai adquirir sim. A mulher adulta não adquire infecção no banheiro,
mas a criança sim. Outra situação é que as crianças normalmente deixam para a última hora para ir ao banheiro quando elas estão na escola. Então, o que vai acontecer? Ela vai correr no banheiro, ela, às vezes, não vai ter papel, ou se tem papel, ela pega, às vezes, o papel muito pouquinho, ela coloca nessa região, esse papel, às vezes, esfacela, acaba entrando na vagina. Então, são situações do dia a dia que é importante que a gente fale isso para a mãe. Porque a mãe, às vezes, pensa que, pelo fato de que ela cuida dessa criança em casa, que ela que dá banho, que ela que está olhando o tempo todo... Quando essa criança vai para a escola, a professora não consegue fazer esse cuidado. Então, mais do que a mãe cuidar dessa criança, a mãe precisa supervisionar e orientar a sua filha para que faça uma higiene correta. Uma outra situação é o desequilíbrio da flora local da vagina. Porque se essa criança tem uma amidalite, uma faringite, uma lesão de pele... Qualquer situação que ela manipule ou que possa, por contiguidade, incomodar essa vagina, ela vai acabar fazendo vaginite e a gente vai encontrar germes de pele, de orofaringe. Então, essas situações do dia a dia, às vezes, vale a pena investir um tempo na consulta e conversar com a mãe, orientar e explicar essa situação. Não simplesmente falar, ah, isso é falta de higiene ou isso está ligado à higiene, porque uma mãe que se preocupa com a higiene, ela acaba indo procurar com mais frequência. Então, essas crianças vão ser trazidas por coceira, prurido, dor, disúria, vermelhidão, corrimento ou sangramento, que são os principais motivos de consulta, sendo que o sangramento vai ser abordado a seguir. O que, que vai acontecer? Quando é que eu vou coletar a amostra para exame? Quando você tem uma persistência de queixas após as medidas gerais. Vejam, ela foi ao pediatra, o pediatra já orientou o sabonete, orientou compressa, orientou banhos com substâncias, e não está melhorando, então está na hora de investigar. Outra situação é quando você está examinando essa criança, ela tem sinais clínicos de vulvite ou sinais de corrimento presente. Ou se essa criança é trazida com suspeita de abuso sexual. Uma coisa muito importante, se você for colocar, coletar esse material no consultório, sempre presença da mãe ou do responsável junto na sala de exame, por mais que a criança seja participativa. Porque é importante que essa mãe veja onde está sendo coletado, veja o que é o ofício do IME, que muitas não têm esse conhecimento, por incrível que pareça, elas se admiram quando você mostra a abertura do IME, mostra que o IME é aberto. A coleta pode ser feita de uma maneira tranquila, indolor, pode-se utilizar o suave comum, que seria o cotonete, ou em situações em que o orifício é muito pequenininho, você pode utilizar o suave de uretra, vocês vejam a comparação, tamanho bem menor. Esse material vai para bacteroscopia, vai para exame a fresco, vai para cultura para germe comum, para culturas específicas, mais séria, cândida, estrepto beta hemolítico, aquilo que a gente, no momento da suspeita, para qual a gente vai solicitar. Mas uma coisa importante, a cultura, ela tem que ser interpretada com cautela, porque a bactéria encontrada, ela pode fazer parte da flora normal. Então, o tratamento vai estar indicado quando houver o crescimento de um agente isolado na cultura. Então, você fez a cultura para Neisseria, fez a cultura para estrepto, fez a cultura para fungo. Ou se você fez a cultura para germe comum, considerar o agente que cresceu mais e aí tratar de acordo com esse antibiograma. Vejam que interessante, é muito difícil fazer pesquisa com criança, porque você vai ter que usar o grupo controle, nem sempre você vai precisar da participação do pai, da aceitação. Mas esse trabalho avaliou 52 meninas com vulvovaginite, com média de idade de 4 anos e meio, e colocou 42 meninas no grupo controle, assintomáticas, não tinham nenhum sintoma, nenhum sinal, com uma média de idade de 3,9 anos.
Vejam que 90% das meninas com vulvovaginite tiveram cultura positiva e 80,9% das meninas do grupo controle tiveram uma cultura positiva. Então, às vezes, a cultura tem que ser bem avaliada, porque nós vamos ter cultura positiva mesmo em meninas sem sintomas. Então, nós temos que ter cautela no resultado daquela sintomática. Esse aqui está pequeno mesmo, mas é só para chamar atenção a quantidade de agentes encontrados tanto no grupo controle como no grupo de estudo. Mas vejam, foram encontrados agentes específicos, Streptopiógenes, Haemophilus influenza, patógenos oportunistas. Então vejam que a contaminação fecal fala bem alto, ó, Escherichia coli, Fecalis, Proteus, ou mesmo Staphylococcus. E existiam não patógenos, pertencentes à flora fecal, à flora cutânea, à flora da mucosa oral e à flora da nasofaríngea. Mas uma coisa que chamou atenção é que nas crianças com vulvovaginite, os agentes mais encontrados foram o Streptococcus pyogenes e o Haemophilus influenzae. Isso teve uma diferença significativa com relação. Foram encontrados no grupo controle, mas numa quantidade maior. E eles realmente são os germes mais encontrados nas vulvovaginites específicas não ligadas a germes de transmissão sexual. Por que é importante fazer a coleta do material? Vejam que a gente tem duas crianças com secreção. Se você olhar as duas secreções, elas têm o mesmo aspecto. Então você trataria isso como uma vaginite inespecífica, usaria sabonete, usaria orientação. Mas veja que aqui nós temos uma cultura para Haemophilus influenza e aqui nós temos uma cultura positiva para Neisseria. Então isso é muito importante. Criança que tem o achado de um agente de transmissão sexual, deve ser pesquisada a possibilidade dela estar sofrendo abuso sexual. Então isso é uma coisa importante e é uma coisa que a gente precisa estar atento. Veja essa criança, 7 anos, ela veio com corrimento, muita coceira, muita ardência, olha que vulvite intensa, tinha uma história prévia de amidalite, a cultura veio positiva para Streptopyogenes, tratamento com amoxicilina. Essa menina de 10 anos foi internada no hospital de clínicas por suspeita de apendicite. Ela estava com essa secreção, foi coletado material para cultura, deu positivo para Neisseria, o achado o pós-operatório veio de doença inflamatória pélvica. Essa menina estava sofrendo abuso, se não me engano, por parte do avô. Então vocês vejam que a gente tem que ter muito cuidado e tem que ter, estar muito atento nos casos em que a gente atende com corrimento em criança. Essa criança de 4 anos já estava com esse corrimento com mau cheiro, um corrimento sanguinolento há muito tempo, e ao exame vocês vejam que ela não tem vulvite nenhuma. Quando foi feita uma irrigação com um pouquinho de soro na cavidade vaginal e uma sonda fininha, um catéter, apareceu esse pedacinho de papel higiênico que estava na vagina. O papel higiênico saiu, acabou o corrimento. Então, o corpo estranho é uma coisa que deve ser pensada naqueles corrimentos que não estão melhorando com medidas, não estão melhorando com nada, começam com odor e, às vezes, começam com corrimento sanguinolento. De medidas gerais, já foi bem falado pela doutora Isabel, então a gente procurar evitar sabonetes irritantes, evitar produtos perfumados, cuidado com lavagem de roupa, porque às vezes os detergentes acabam impregnando, então utilizar detergente sem corante, evitar os amaciantes, usar sabonetes de preferência líquidos, como já foi falado, por conta do pH, o sabonete bactericida com um pouco de cálcio, porque o pH é mais alcalino e às vezes aumenta essa irritação. Isso já foi comentado e depois nós podemos aproveitar na discussão. Quando as áreas estiverem muito irritadas, orientar compressa gelada ou compressa fria, compressas com camomila. Nas lesões pruriginosas e liquidificadas, pode-se utilizar um corticoide de alta potência, associado com antihistamínico.
E quando você tiver um agente específico, uma antibiótico-terapia de acordo com o antibiograma. E como eu falei, na identificação do agente sexualmente transmissível, é investigar o abuso sexual. Corpo estranho deve ser feito um cuidado. Se nós visualizarmos o corpo estranho, e se ele sai fácil, como ele saiu naquele caso que eu mostrei, do papel higiênico, a gente pode retirar, não tem problema. Mas tem que ter muito cuidado, porque às vezes o corpo estranho está incrustado na parede. E se a gente forçar para retirar, às vezes a gente pode fazer lesão. Então, se a gente não visualizou nada e tem suspeita de corpo estranho, tenta fazer uma irrigação com uma sondinha e um pouco de soro fisiológico, que às vezes esse papelzinho ou um grãozinho de areia, ele acaba saindo. Se a gente não conseguiu deslocar, ou se nós não enxergamos nada, e você já fez todas as medidas, e você tem suspeita de corpo estranho, então nós temos que, às vezes, partir para a vaginoscopia. Lembrar sempre que quando utilizar corticoides, crianças, como foi falado, apresentam uma absorção transcutânea de 2 a 3 vezes maior do que os adultos, principalmente porque é uma área ocluída, a região genital, e ainda por cima, muitas dobras cutâneas. Nem vou me ater muito à parte do corticoide, que foi super bem explicado anteriormente. Então, para finalizar, lembrar, não precisa ter pavor, porque nós normalmente o ginecologista pensa, puxa, não tive formação pediátrica e agora tenho que atender criança. Mas lembrar que, na maioria das vezes, o ocorrimento é inespecífico, é ligado à homeostase vaginal, ligado à parte higiênica, melhoram muito com as orientações de higiene, e essa orientação tem que ser conversada para a mãe compreender o que é uma higiene correta, como orientar a criança, como que ela vai fazer sozinha na escola. Se houver persistência de sintoma ou achado clínico, coletar amostra para identificar o agente etiológico e pensar em corpo estranho naquelas situações que não respondem ao tratamento. E lembrando sempre que presença de um agente de transmissão sexual numa secreção vaginal, numa amostra, fala muita suspeita de abuso sexual. Eu vou encerrar e vamos deixar para discutir depois. Obrigada. Que trabalha com criança e adolescente há muito tempo, e é muito bacana a gente poder compartilhar a nossa experiência. O sangramento, assim como o que a Marta falou, né, que apavora um pouco quem atende uma criança com corrimento, né, refratário, o sangramento, então, é uma questão ainda mais delicada. Então, eu vou falar para vocês em relação ao que a gente aplica lá no nosso serviço. Quando a gente tem uma criança que tem uma queixa de sangramento genital, eu costumo sugerir que a gente divida isso em dois grandes grupos. O sangramento por uma causa hormonal e por uma causa não hormonal, que eu acho que facilita a propedêutica do nosso exame físico. Encontrar no exame físico para perceber se existe ou não o estrogênio. Então, a gente pode ver aqui no primeiro slide, né, o aumento dos grandes lábios, uma mucorreia intensa, e esse é o quadro típico que a gente vai encontrar numa recém-nascida, né, encharcada pelo estrogênio placentário, e ela então nasce numa mini puberdade fisiológica. Nessa situação, a gente poderia ter um sangramento associado no primeiro mês, curar escurecimento, né, de pequenos lábios, que é um sinal de alerta, então, em relação ao estrogênio, e a presença de mamas, que também pode identificar o estrogênio.
No primeiro mês de vida, em torno de até 15% das nossas pequenas pacientes, pela dequitação, o nível estrogênico cai e pode ocorrer um sangramento de privação, à semelhança do que acontece na paciente que termina a cartela, né, a pílula, e faz o sangramento. O que é importante lembrar? Que esse quadro clínico, então, ele não é muito intenso, ele costuma durar menos de 7 dias e deve acontecer apenas no primeiro mês de vida. Todo sangramento após o primeiro mês de vida, ele deve ser investigado porque a gente não tem uma explicação fisiológica. Então, só no primeiro mês a gente pode atribuir a essa situação. Existem algumas crianças que vão apresentar, então, essa estrogenização e que a gente vai identificar pelo exame físico, e a ecografia vai nos ajudar na etiologia. Então, esse, nós vamos encontrar um cisto folicular. Esse cisto folicular é autônomo. Ele, em geral, é uma imagem anecoica. Ele produz o estrogênio, e esse estrogênio pode ser em grandes níveis. A gente vai ter pacientes com 800 picogramas de estradiol sérico, né? Então, é um nível importante. Não costuma ultrapassar mais que 5 centímetros. Em geral, não recidiva, ele é autolimitante e a conduta expectante. Então, a gente vai ver esse sangramento, vai perceber que tem outros sinais estrogênicos, a ecografia faz parte da propedêutica. Se nós encontrarmos uma lesão de baixo grau, como uma lesão anecoica, frequentemente, então, o tratamento vai ser só o seguimento. Por outro lado, quando esse quadro clínico é muito intenso, ou a gente encontra manchas café com leite no exame físico, ou o sangramento com o cisto é recidivante, nós devemos sempre pensar na síndrome Kuhn-Albrecht, que ela inclui a, então, puberdade precoce, né, periférica, e aqui está a manifestação estrogênica da mama e o cisto folicular, que ele acontece entre 2, 3, máximo 4 centímetros, não é comum ter um cisto maior que isso, associado à displasia osteofibrosa. Então, a tríade é mancha café com leite, a pseudopuberdade precoce e a displasia osteofibrosa, que é melhor vista pela cintilografia, como nesse caso aqui que a gente vê na face, que é um local frequentemente acometido. Na literatura, a gente percebe, né, a descrição de grandes manchas, mas lá no nosso grupo, a grande maioria das vezes são manchas menores. No entanto, quando a gente encontrar, né, dentro da ecografia lesões que são vegetantes, lesões múltiplas, que não são, então, cistos anecoicos, nós temos que pensar, então, que pode ser um tumor verdadeiro produtor de estrogênio, como é frequentemente o tumor da granulosa juvenil. E casos mais graves de puberdade precoce verdadeira podem se associar com o sangramento nos primeiros sintomas dessa criança. Normalmente nós temos a telarca, depois a pubarca e depois de um tempo o sangramento. Mas em crianças, a gente percebe que o sangramento, quando ele é muito grave, muito precoce, o sangramento vem quase junto da telarca. O nosso bebê mais cedo no nosso ambulatório é um bebê que começou a menstruar com 6 meses de vida, né? Então, a gente tem esses casos mais graves, o sangramento pode ser um quadro inicial. O que nós vamos encontrar, então, nessas crianças? Um desenvolvimento puberal, né? Então, ela vai estar, o sangramento associado ao desenvolvimento mamário. O LH faz o diagnóstico inicial, então, se ele estiver acima de 0,3. Quando a gente quer confirmar, ou ele deu muito limítrofe, nós podemos lançar mão do teste do GNRH ou do análogo, e aí tem os pontos de cortes definidos para cada situação. Hoje em dia, pela dificuldade do GNRH, a gente acaba usando a leuprorrelina 13,75 mg intramuscular e faz a leitura 2 horas depois, e o ponto de corte é a partir de 8 nas meninas. Nós também uma ecografia, que é para ver se existe alguma lesão ou se existe algum estímulo ovariano uterino pela puberdade. E os valores de corte que a gente utiliza no nosso dia a dia são ovários.
acima de 1,5 e outro acima de 3 ml. Valores inferiores a esses são infantis. E a idade óssea pode nos ajudar, então, a ver se esse nível estrogênico está aumentado e se é um quadro mais prolongado. Nós consideramos patológico o avanço acima de 1 ano ou de 2 desvios. Então, diante desses achados, esses são atribuídos à puberdade precoce verdadeira. Existe uma situação bastante rara, não tem sido tão raro nos últimos 2 anos, que é a menarca isolada. A menarca isolada é uma patologia onde o aumento expressivo do receptor do estrogênio no endométrio. Então, uma menina que se apresenta com ausência de verdade, ou seja, a gente não encontra telarca, a gente não encontra pubarca, a gente não encontra sinais físicos de estrogênio, mas, no entanto, essa menina tem um endométrio extremamente sensível e pequenas variações de estrogênio são capazes de estimular o endométrio e provar e causar um sangramento. Esta criança é uma criança que foi atendida recentemente, 3 anos e meio, M1P1, ímen íntegro e com achados, né, de ovários normais e com a presença que a gente consegue ver de sangue, inclusive de coágulo e com sangramento com muco bastante expressivo. A menarca isolada é uma situação de exceção, então, para a gente dizer que é uma menarca isolada, a gente tem que afastar todos os casos hormonais e não hormonais, inclusive vaginoscopia, para chegar à conclusão que é um raro caso, então, de menarca isolada. E, eventualmente, nós podemos ter situações de estrogênio exógeno, tanto pela ingestão acidental, quanto pelo contato de alguma pessoa que faça o uso de esteroide cutâneo e que, ao entrar em contato com a criança, essa medicação recém-usada pode passar para a pele do bebê e ter uma manifestação. Nesses casos, se for altas doses, né, de contato ou de ingestão, nós vamos ter a voz estrogenizada, a presença da mama e um sinal de alerta em mamilo escuro. Toda criança que tiver mamilo escuro é um sinal físico de que o nível estrogênico é bastante alto. Então, pode estar associado a sangramento. O LH é pré-puberal, porque essa criança, então, não é pelo eixo amadurecido, é uma causa exógena. E se ela tomar o estrogênio em forma de estradiol, a gente vai poder medir. Mas se for, por exemplo, o tipo de estradiol, a gente não vai conseguir fazer essa correlação certa. Passando agora para as causas não hormonais. Então, como a Marta muito bem falou, o corpo estranho, ele é uma causa frequente de leucorreia, mas ele também pode ser uma causa de sangramento quando aquele corpo estranho, ele é muito irritativo, né? Então, nós temos esse caso aqui, que é uma menina que percorreu vários ambulatórios de endocrinologia por sangramentos episódicos e que, no exame físico, foi muito fácil detectar que era a presença de um papel higiênico e aqui a retirada no mesmo dia do papel. Fizemos uma lavagem com sorinho fisiológico morno e essa criança parou de sangrar. Então, um bom exame físico é muito importante para nos ajudar no exame físico. Além disso, existem situações como essa criança, né, com um grande corrimento e com dor fétida, se percebeu, então, que tinha a presença do corpo estranho, foi feita a vaginoscopia e se tirou uma esponja inteira da vagina. E, eventualmente, nós podemos ter outros corpos estranhos que podem ou não ser metálicos. Então, em algumas situações, o raio-x pode ajudar, mas como a maioria não é metálico, ele não vai aparecer. E aqui é um trabalho, né, mostrando a grande imaginação que essas crianças têm para colocar corpo estranho intravaginal. Existem algumas crianças que chegam para nós, né, com líquen, e o primeiro sintoma que faz procurar o médico, às vezes, é o próprio sangramento. Então, o mais comum é a gente atender pacientes com queixas, né, de disúria, prurido, né, ardência, leucorreia, mas algumas vezes elas chegam para nós porque teve sangramento. O sangramento pode ser pela friabilidade do períneo, né, em função do líquen, ou pelo próprio ato de coçadura. Então, vocês veem que aqui a gente consegue identificar, né, áreas de equimose e de sangramento.
algumas situações mais incomuns, que são hemangiomas intravaginais e que também, então, podem causar sangramento. E aí a vaginoscopia com a biópsia é que vai nos dar a etiologia. Não é raro também a gente encontrar crianças com prolapse, o mais comum, o prolapse uretral. Então, chama essa alteração em forma de donuts, né? Porque ela é uma massa circular com orifício central, que é onde é a uretra. Mas, eventualmente, existe uma necrose nessa lesão. Isso é importante para a gente fazer o diagnóstico diferencial de sarcoma botrioide e de abuso sexual. Então, essa massa é anular. A gente, quando tem dúvida, a gente pode levantar com um cotonete lesa para ver que o hímen está aqui, que está íntegro, que a cavidade vaginal está normal. E a gente pode sondar essa criança ou pedir para urinar e a gente vai se certificar de que a urina está vindo de dentro do canal. O tratamento pode ser iniciado com tratamento tópico, mas frequentemente quando tem sangramento e casos mais avançados como esse, o tratamento é a remoção dessa área necrótica. Mas a gente pode usar, né, um pouquinho de Premarin tópico e banhos de assento e observar e ver como é o curso e no final de um mês definir se a gente vai precisar ou não operar. Esse é um caso da doutora Soraya Schmidt, lá do meu serviço, que a criança, então, consultou por sangramento, e quando chegou na consulta, já via essa massa, né, se ultrapassando os limites do hímen, que se trata do sarcoma botrioide, que é muito menos de 2 anos de idade, com um crescimento bastante. E outros tumores também podem acontecer. Esse é um caso também do nosso serviço, que foi atendido inicialmente pela doutora Noádia Tavares, em que a criança tinha um sangramento e que a ecografia indicou o útero um pouco aumentado e uma grande massa vaginal, e que depois de vaginoscopia com biópsia, né, a gente percebeu então que era um caso de CI, tumor de seio endodérmico, que aqui está a grande lesão, o tratamento é a quimioterapia. O trauma, né? O trauma é bastante comum, eu diria que é a causa frequente de sangramento não hormonal, e a gente vai ter, então, atenção ao exame físico. O mais comum é o trauma físico, a queda, geralmente em cavalheiro, e a gente vai perceber, né, as pequenas lacerações e, geralmente, a presença de hematoma. Ao passo que se a gente tiver apenas a laceração imenal, isso então tem uma correlação muito grande com o abuso sexual, e principalmente essas áreas aqui, que é um arrancamento de fúrcula, né, sem hematoma, mostrando que o trauma foi só mesmo de penetração. Então, o mais comum do sangramento é trauma, não é abuso, mas a gente tem que fazer um bom exame físico para ver isso. E, em resumo, então, a gente pode dividir as causas de sangramento como causas estrogênicas e não estrogênicas. Primeiro mês de vida é crise puerperal, depois nós podemos ter os cistos funcionando em seres isolados, que é o autônomo ou maconeobrite, quando é recidivante, associado a manchas de café com leite e displasia fibrosa, estar alerta ao uso exógeno do estrogênio, e o diagnóstico diferencial da puberdade precoce verdadeira. Então, lembrando que o LH é o grande marcador acima de 0,3, e a idade óssea avançada, e como causa, né, depois de toda a avaliação, não encontramos nenhuma outra causa, a gente pode chamar, então, de menarca isolada. Estrogênicas, então, é qualquer vulvovaginite muito inflamatória que cause sangramento, o mais comum é a shigela e o estrepto beta-hemolítico, a presença de corpo estranho, a presença de prolapso uretral com necrose, o líquido esclerotrófico, né, com sangramento, o trauma é praticamente, acho, uma das causas mais comuns de sangramento, sempre estar alerta à violência sexual, lembrando que a maior causa não é, é trauma, mas se a gente tiver ausência de edema e laceração de hímen, né, isso fala muito. Eu sempre digo para os meus residentes que a gente sempre tem que perguntar como é que está dormindo, como é que está comendo, como é que está indo na escola. Uma menina que tem essas 3 perguntas respondidas de que está tudo bem, raramente ela vai ser vítima de uma violência sexual. O tumor genital é raro, mas a gente tem que estar alerta, e é por isso que se a gente não encontrar nenhuma causa, a gente vai para a vaginoria para poder afastar. O tumor pode ser benigno ou maligno.
pneuma angioma vaginal, embora raro, também é uma causa. Então, a propedêutica do sangramento é, primeiro grupo, se ela não é estrogênico, os exames a gente já conversou, se tiver estímulo estrogênico, a gonadotrofina, em especial LH, o teste, se for necessário, a idade óssea e a ecografia pélvica. Se tiver mancha café com leite, ou for um cisto recidivante, cintilografia óssea e raízes de ossos longos. Se houver trauma, sempre afastar abuso, sabendo que o mais comum é trauma mesmo, é queda cavaleiro. Se for vulvaginite e a gente perceber um processo inflamatório importante, precisa se fazer cultura sempre com pesquisa de gonocó. Né? A ecografia pélvica e transperineal pode ajudar em tumores do corpo estranho, mas não necessariamente. Se houver preocupação com tumor, se usa os raspadores. E na ausência de uma causa explicável do sangramento, então, essa menina deve ser submetida à vaginoscopia para fazer o diagnóstico final. E, lembrando de novo, que a menarca precoce isolada é um diagnóstico de exclusão. Depois de todos esses passos, né, respondidos como não sendo sangramento, é que a gente vai poder definir esse diagnóstico. É isso que eu tinha para dizer, eu fico à disposição para as perguntas. Muito obrigada. Bom, então acho que nós poderíamos passar as perguntas, né? Na realidade, as respostas. E vamos com a primeira, então. Vamos com a primeira, então. Então, uma pergunta aqui para a doutora Isabel, né? O que você pensa sobre os efeitos negativos, né? Pode falar, Isabel. Olá, Itelvino. Olá, amigos. Muito bom rever vocês de longe. Na verdade, a gente não indica o uso de... É contraindicado o uso dos polvilhos antissépticos, dos pós. Tudo isso está contraindicado. Porque, na verdade, esse efeito secante desses pós, eles acabam gerando um processo irritativo e aumenta a questão da maceração, porque você vai ter a umidade da urina ou das fezes, e aí você coloca... O correto mesmo é sempre usar o método de barreira. E o melhor é a vaselina. A vaselina em geleia, porque, na verdade, ela é oclusiva, a probabilidade de alergia é muito pequenininha, ou então o óxido de zinco. Então, naquela criança que está com a dermatite, com um processo irritativo agudo, você pode utilizar aquela solução que eu falei inicialmente, que ela é secativa, ela não dá alergia, ela não irrita, e aí depois que melhorar, voltar a usar o método de barreira. Mas realmente está contraindicado o uso desse secante, sim. Eu acho que tinha uma outra pergunta para mim, eram as duas, que eu já vou responder para o Almir, a questão da hidrocortisona, né? Então, a hidrocortisona a 1%, doutor Almir, a gente preconiza o uso duas vezes ao dia por, no máximo, uma semana. Então, na verdade, a gente deve colocar, sempre orientar a mãe a colocar uma... como se fosse a quantidade de uma ervilha, né? Em mulheres adultas, a gente fala uma polpa digital, mas para criança, meia polpa digital, duas vezes ao dia, na área de eritema, e sempre evitar a área sã, somente colocar na área de eritema, e durante duas vezes ao dia, durante 7 dias. Qual é a próxima, Bruno? Para você, Rita. Ah, para mim. Isso, a da Sibeli. Então, se uma criança que já está com o condiloma instalado, né, se existe alguma fundamentação científica para o uso da vacina quadrivalente, né, para o HPV? Aqui, daí, é o seguinte, Sibeli, a gente tem que fazer um pensamento, um raciocínio em dois cenários. Então, o primeiro cenário, se a paciente está com condiloma, ela está instalado, o que eu devo fazer? Tratar esse condiloma, certo? Por quê? Porque a vacina, ela não é terapêutica, né? A vacina, ela é profilática, ela deve ser usada, inclusive, antes do contato sexual. O que nós vimos na minha fala é que o CDC, ele já tem
como protocolo nas crianças que sofreram abuso com mais de 9 anos, fazerem a vacina quadrivalente. E alguns trabalhos já mostram que crianças, mesmo com menos idade, elas devem ser vacinadas se ficar comprovado o abuso sexual. Mas por que que elas devem ser vacinadas, né? Não é porque elas teriam o condiloma e para tratar o condiloma, é porque essas crianças são consideradas de risco para drogadição, para realmente serem pessoas que não têm, né, um compliance muito grande com o sistema de saúde. Então, são pacientes de risco para o resto da vida delas, né, devido a uma série de condições que trazem, né, que o abuso sexual traz. O que nós sabemos também é que, tanto no estudo Future 1 quanto 2, eles mostram que, no uso da vacina quadrivalente, no sentido de eficácia nas vacinas, nas verrugas. O que mostra? Que existe uma eficácia muito grande no uso da vacina, 99%, naquelas meninas, naquelas mulheres que eram naive, quer dizer, elas foram vacinadas quando elas nunca tinham tido contato com o vírus. Quando eles compararam com pacientes que já tiveram contato com o vírus, essa 99% de eficácia cai para 60%, certo? Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Então, a vacina ela não é terapêutica, certo? A vacina é profilática. Então, a gente trata, tá ok? Olha uma pergunta do Newton aqui. Para a mesa, alguém, Marta, quer falar? Você que falou de vulvodinite. Oi, Newton, tudo bem? Você viu aquele trabalho que eu mostrei, que fazer trabalho com criança é muito difícil, porque você tem que ter o grupo controle e tem que ter aquele todo termo. Mas nesse trabalho que eu mostrei, que saiu agora em 2019, eles fizeram a comparação da flora vaginal de meninas assintomáticas, meninas que não tinham nenhuma suspeita de vulvovaginite, comparado com as meninas com sintomas. Você viu que deu praticamente a mesma flora nas duas. E sem diferença significativa entre a flora da menina assintomática para as meninas do caso controle. A única que deu positivo e deu significância foi com relação ao estrepto piógenes e o Haemophilus influenza. Então, agora nós temos visto alguns trabalhos a mais saindo, mas sempre mostrando que a flora é muito semelhante nos casos. Por isso que eles dizem que a gente tem que ter muita cautela na hora de prescrever o antibiótico. Alguma de vocês gostaria de... Lili, você quer complementar? Como ele falou que era para a mesa, né? Acho que o Nilton estava querendo saber muito em relação ao microbioma, né? E eu andei fazendo um levantamento sobre essa questão do microbioma na infância. Eu praticamente não vi trabalhos em relação a isso. Eu não sei nem se você conhece, porque como a Marta falou, a questão de fazer estudo em criança é difícil. Eu desconheço estudo assim de microbioma em criança. Grande. Então, selecionar os casos, né, que a gente vai fazer a cultura. Então, acho que a purulência é uma situação importante. O webinar em microbiota e em crianças, e também não achei nada. E, Marta, aquele teu caso que tu mostrou de gonococo, né? Tu viste o ímen bem íntimo. Aquele caso que tu mostraste, o slide de gonococo, né? Pois é, você viu? O ímen extremamente íntimo. Né? Então, você importância vê a gente ressaltar que na criança... não é pelos sinais de físicos de abuso é que a gente vai suspeitar, né? É o perfil, por isso a importância de a gente estar alerta, né? O desempenho escolar, se a criança tem amigos, como se porta na consulta, porque raramente a gente vai pegar um ímã roto na criança, né? Isso geralmente acontece na adolescência. O abuso infantil é a colocação de toc-toc
que nas partes íntimas, pode ser com língua, pode ser com dedo, pode ser com a ponta do pênis, né? Então, todo corrimento que não evolui bem com tratamento sintomático, né? O nosso, a gente gosta muito das pomadas, né? Conseguem melhorar o Bepantol, enfim, né? O banho de assento. Mas quando a gente achar que tem alguma infecção, é importante lembrar que tem que pedir a cultura com a pesquisa de gonococo, porque ela pode não vir. E, às vezes, a gente tem que botar também de estreptococo e da shigela e do Haemophilus influenza, que são os mais comuns e que, se a gente não pedir no receituário assim, vai vir um bacteriológico comum, vai vir. E não vai aparecer. Eu acho que até dava para a gente já complementar e responder a pergunta da Valquíria, que ela está perguntando, vai ao encontro daquele nosso post na Surgia sobre o abuso sexual agora nessa época de quarentena. E é muito difícil você lidar com essa parte do abuso, porque como a gente vê, a maioria das situações estão dentro de casa, estão envolvidos dentro da família. E a hora que alguém da família levanta a suspeita, às vezes a própria pessoa é desacreditada pelos demais, porque acha que aquilo vai virar um escândalo, mas eu acho que a gente precisa orientar muito assim, como você falou, prestar atenção no comportamento da criança, ou mesmo da adolescente, ficar atento àqueles sinais, porque às vezes ela não vai falar, mas ela é arredia, ou ela está se escondendo, e pedir auxílio dos conselhos tutelares, se for necessário. Apesar de que às vezes a gente tem um pouco de dificuldade, né, com os conselhos, se não tiver um conselho bem instituído, às vezes o conselho tutelar pode não nos ajudar, mas eu acho que nessa hora tem que acionar. Você não quer completar, Lili? Eu acho importante a gente sempre reforçar, e a questão de educação, né? Sempre que a gente puder revelar, né? Dizer que o abuso é crime, que não pode ser, né, realizado. E, por exemplo, eu jamais examino uma criança sem dizer que ela só vai tirar a calcinha, porque eu sou médica, sou ginecologista, a mãe está presente, está concordando com o exame físico. Porque a gente, né, muitas vezes esquece de falar e a criança não tem como saber. Então, acho que a mãe, a família, a gente precisa sempre verbalizar que não se pode tocar nos genitais sem permissão. Né? Isso é desde pequena, desde sempre. Eu tenho uma pergunta, a gente tem mais perguntas aí? Não, é o seguinte, vamos seguir a ordem das perguntas, tá? Senão as pessoas têm as respostas e elas vão ficar, né, discutindo entre nós. Então, por gentileza, vamos seguir. Pergunta da Thaís Farias. Vamos lá. É sobre o patógeno, Thaís. O problema é que você pode ter colírios. Vamos falar em criança. Se você identifica um agente, você tem que entrar com um antibiótico. É muito difícil você utilizar um antibiótico tópico, a não ser que seja em lesões externas, como as dermatites. Mas numa vaginite, você teria que ir com medicamento intravaginal. E você tem muita dificuldade que a criança permita você manipular, ou você colocar um creme, ou você colocar uma instilação. Então, nesse caso, o ideal é que se faça o tratamento sistêmico. Próxima pergunta. Alguém mais? Acho que é Isabel. Isso. Experiência de alergia alimentar e respiratória. Sim, na verdade, as pessoas que têm a vulvagina de repetição, primeiro, que em criança não é tão comum. Isso é para ficar claro. Por quê? Porque a criança ainda não tem o estímulo estrogênico. É diferente da menina que está entrando na puberdade, na adolescência, e aí é quando você começa a ter os primeiros casos realmente de candidíase e que pode se tornar de repetição. Com o passar do tempo, tende a melhorar e é comum retornar na pós-menopausa.
por uma série de questões, questões imunológicas, questões de terapia hormonal, onde você vai novamente reintroduzir o estrogênio. Mas o que se sabe é que a questão da vulva de repetição, existe uma relação de atopia muito grande. São pessoas que têm alteração na sua resposta da imunidade celular. Então, via TH1, via TH2. Então, na verdade, a gente sabe que a ingesta de açúcar refinado, tá? Não é o açúcar da fruta, é o açúcar refinado. São aquelas pessoas que às vezes vão a uma festa e comem mais doce, elas podem desenvolver quadros de candidíase. Então, existe sim uma sensibilidade aumentada ao açúcar refinado. A pessoa não é diabética e tem uma relação muito grande com a atopia na questão da via da imunidade celular. Isso é fato. Então, só para complementar, na anamnese é importante se a pessoa tem rinite, se ela tem história de alergia respiratória, porque aí você configura o quadro de atopia. Aqui é com relação ao nosso serviço lá no HC, Rita. Porque aqui, se a gente realizava sistematicamente, antes de tratar, em algumas situações, às vezes no hospital de clínicas não se fazia, tinha dificuldade para o antibiograma. Mas sempre que possível, a gente pedia antibiograma. Não sei como está agora, Rita. Não, é que não estou na fruta puberal, né? Eu fico no. Os casos que vêm para mim são casos mais de condiloma, né? Condiloma e tumor, coisas assim. Então, eu não lido com essa parte, né? Em crianças, em adulta. É que algumas situações. Bom, a próxima pergunta? Pode ir para a próxima. Olha lá. Acho que essa aí nós falamos, que, né? Agora. Isso, acho que a Marta já respondeu você, Thaís, né? Então, vamos para a próxima. É a Dulita. Isabel, você. Tá, olha só, a questão do tacrolimus e pimetrolimus no líquen escleroso. Tem uma pergunta aqui, que era no líquen escleroso, quanto tempo tratar? Então, eu vou juntar. Então, líquen escleroso na infância, primeira coisa, você não deve realizar biópsia, o diagnóstico ele é clínico. Você começa o tratamento, essa criança, é da mesma forma, quer dizer, a gente usa o corticoide ou superpotente ou potente, você pode usar o propionato de clobetazol, que é o superpotente, ou acho que travou. Fica travou. Isso, né? Lá, Bruno. Dá para passar para a próxima pergunta, Bruno? Aí, Isabel, isso. Oi, Marta, é para você, o Newton. Então, essa daí, Newton, é o que a gente falou, trabalho de criança é muito difícil. E o que vem, especificamente, eu não conheço nenhum. De todos, a maioria é comparando vulvaginite com ou sem e avaliando a flora. Cara. Do Sabofim. Vocês sabem aí o que vocês usam? Aqui, ó. Peraí, voltou. Eu acho que eu voltei aqui, posso complementar, que aí eu já entro nessa do Sabofim. O Sabofim, o que é essa? Eu acho que é Sabofim. Vocês estão me ouvindo, não? Estão me ouvindo? Marta, Bruno? Liliane, pode responder. Bruno? Então, Marco, está me ouvindo? Oi? Eu estou. Responder essa pergunta da Carla. Sabofim aí. Vocês estão me ouvindo? Acho que agora. Estamos. Agora entrou? Então pode tá. Responder essa pergunta. Eu acho que eu tinha caído, eu estava terminando de falar o do líquido, tacrolimus e pimecrolimus não está autorizado o uso em criança, mesmo em adulto, o uso é. Ainda é controverso. A questão do sabonete. Eu não entendi a pergunta. Sabofen, eu não conheço esse sabonete. Sabofen. É iodo povidona. Hã? É iodo povidona. É tipo eu não povidine. Conheço. Ah, tá. Não. Enfim.
De qual que qual sabonete bactericida, antisséptico, que daí você indica, Isabel? Na verdade, eu gosto muito de utilizar o que eles chamam dos Sindet, né? E no Brasil existem alguns. É que a gente não pode ficar falando nome comercial, que é chato, né? Tem uns 4, mais ou menos, que a gente pode prescrever que são considerados Sindet, que eles têm o pH em torno de 5. Só que é difícil a gente falar o nome comercial. A gente não pode falar, né? Isso aqui é chato, mas tem 4 no mercado que a gente utiliza. Tem até um artigo, depois a gente pode colocar aqui, de um pessoal aí do Paraná, e essa menina faz um quadro onde ela fala bem direitinho dos pHs dos sabonetes. A gente pode passar o artigo, colocar, ver com o Bruno se dá para ficar no webinar e as pessoas consultarem. Ali tem o nome comercial. Seria ótimo, Isabel. Eu até posso tentar colocar aqui no chat. Ah, seria ótimo. Olha, Isabel, mais outra para você, da hidrocortisona. Desmamar a hidrocortisona, não precisa. A hidrocortisona é um corticoide de baixíssima potência. Não, ele é basicamente utilizado somente em crianças. Em adulto, a resposta não é tão boa e não precisa ter desmame. Não tem problema. Acho que para Liliane... muito pouco conhecida, mas que está se tornando cada vez mais frequente. Eu tinha, sei lá, atendia uma menina a cada 2, 3 anos, agora eu tenho atendido uma menina a cada 2 meses, né? Então a gente vê puberdade precoce, todas as doenças estrogênicas mais cedo. Mas não tem um perfil, tem casos que dá um evento e não dá mais, tem outra que tem a cada ano, algumas que eu acompanhei fizeram isso 2 anos antes da menarca, vários episódios, depois não sangraram, entraram na menarca e ficou tudo bem. Então, não tem um padrão definido para essa entidade, porque é muito pouco conhecido e muito raro. Olha, tratamento de candidíase na criança, para a mesa. Vamos lá. Eu acho que é para a mesa, porque... É, para a mesa. Porque é muito raro você pegar criança pré-púbere com candidíase. Os casos que eu tive em crianças pré-púberes, assim, ou eram crianças que eram imunossuprimidas, ou então eram crianças que já estavam começando com a puberdade. No início, eu não mexo muito, assim, conduta pessoal, eu não mexo muito na dieta, eu fico, quero saber o que está acontecendo. Quando ela começa a fazer a recorrência, a gente precisa saber o que está acontecendo com essa dieta. Vocês têm alguma coisa diferente? Olha só, na candidíase na criança, como você falou, Marta, é raro demais. Por quê? Porque ela não tem o estímulo estrogênico, isso começa a apresentar justamente quando ela entra na puberdade, e aí... o tratamento ideal para criança que não costuma dar alergia é a nistatina, como eu falei na aula, né? A nistatina você pode usar 2 vezes ao dia, durante 7 a 10 dias, evitar os derivados dos azólicos. Eles costumam dar irritação, eles dão sensação de pinicação na criança, e a criança não tolera. Então, não existe azol em base não irritante. Então, o ideal para a criança é a nistatina tópica. Se não melhorar, você pode entrar com fluconazol sem problema, dependendo da faixa etária, o pediatra calcula direitinho e pode ser feito fluconazol também. Mas é raro em criança. Eu acho que temos mais uma pergunta aqui. Ah, não. Essa acho que foi a mesma da Thaís, que já foi respondida a primeira vez, né? Foram 2 parecidas com a Marta. Eu creio que nós não temos mais perguntas. Eu acho que teve uma pergunta ali que foi sobre, que de repente é importante, Rita, você falar, foi uma pergunta que foi sobre papulose balanoide em criança. Teve alguém que perguntou isso, não sei se a pessoa ainda está aí, que teve uma pergunta sobre se você tem experiência
com papulose bauerianoide em criança? Eu vi aqui uma dessas perguntas. Ah, tá aqui. Da Liliane. O grupo tem 20 casos de papulose bauerianoide em criança? Ah, foi a Liliane que perguntou. Bauerianoide em criança, Eu, em criança... Eu, em criança, não tenho. Eu tenho bastante experiência em adultas. Nós temos um movimento muito bom de vulva no nosso ambulatório. Mas em crianças, realmente, eu não tenho. Não sei se você tem, Isabel, poderia falar? Não, porque, na verdade... porque a papulose bauerianoide, hoje em dia, a gente está procurando... É que a gente está procurando não usar mais esse termo, né? A gente coloca lesão, hoje em dia, a própria ISSVD dividiu, né? A gente está usando a nomenclatura DLAST, então você coloca lesão de baixo grau, lesão de alto grau e a nível do tipo diferenciada, que é a do LIC. Então, a papulose bauerianoide, ela agora é classificada como lesão de alto grau de vulva, né? Então, em criança, a gente não observa, não é uma coisa que se veja. Até onde eu sei, não existe papulose bauerianoide de criança. No máximo, você vai ter ali os condilomas, né, que são os HPVs não oncogênicos. Mas a papulose bauerianoide em si, em criança, eu nunca vi. E também não vi descrito em literatura. Não sei se alguém já tenha visto. Não. Porque hoje em dia é classificado como lesão de alto grau. Então, essa classificação agora, eles englobaram tudo como lesão de alto grau de vulva. Ficou mais fácil. É como eu falei, em criança nunca vi. Nunca vi também nunca li nada sobre isso. Não. A gente tem uns poucos casos, mas tem, então é mais para dividir com vocês a experiência, né? Porque aí a gente percebe aquelas lesões escurecidas, e aí a importância da biópsia é um dos. Eu até queria compartilhar com vocês, assim, o diagnóstico do HPV clínico, mas a gente sabe que existe quase 50% de falso positivo, como lúpus ou outras coisas. Então, em alguns casos, o PCR ou a biópsia é mais para confirmar a presença, em casos específicos, que a gente acha que é abuso e quer ter um papel para a gente poder definir, até porque o imen geralmente vai ser íntegro. E nesses casos escurecidos que a gente teve, como já deu, né, uma alteração de grau moderado, mesmo em criança, não era criança, era 10 anos, estava iniciando a puberdade, mas... a gente já teve nível 2 nessas crianças, então são situações, é a única situação que precisa pela gravidade, né, no nosso serviço a gente faz na bovenoide, ou a gente está atento quando vai tirar uma lesão, às vezes são mais frequentes, a gente aproveita para fazer a biópsia, para ter, não porque a gente não acha, mas para confirmar o HPV e poder ter, né, um papel, porque a gente precisa ter armas contra o abuso, e como exame físico geralmente é normal, tu tendo, né, um exame, um PCR, uma biópsia que se trata de HPV, às vezes no processo de abuso pode fazer a diferença, não pelo tratamento da lesão, mas, né, documento. Compartilhar isso. Só que o caso é o seguinte, olha só, porque, na verdade, já foi uma menininha maior, mais de 10 anos, né, você vê que da criança pequena não é comum, e aí é aquela tal história, tem que investigar também se essa criança, se ela não é imunossuprimida, porque isso não é comum em criança imunocompetente. Eu acho que tem que chamar atenção para isso, para ver se essa criança ela não tem algum grau de imunossupressão. Porque aí você pode realmente ter pessoas... Hã? Oi? Então, nesses dois casos, a gente não teve, mas eram duas suspeitas de abuso, com as lesões enegrecidas e que confirmou. Então, por isso que eu queria dividir com você, se era comum ou não. No nosso serviço é raro, mas a gente já teve. Olha, tem mais uma pergunta aqui da Heloísa Werneck. Coleta material. Marta, para você. Tem essa, Rita, e tem uma outra pergunta do João Felipe aqui, que acho que vai junto com essa, que ele pergunta também da solicitação da cultura, quais que se pediria. Mas, por exemplo, a da Heloísa, que foi a respeito... A da Heloísa veio primeiro, né?
Se você tiver impossibilidade, mas, Heloísa, eu acho assim, quando a corrimento é em criança, talvez a maior impossibilidade seria a criança não deixar a gente coletar o material. Mas eu acho importante que a gente colete justamente porque você tem você tem culturas que vão dar positivo de germes que não são patogênicos ou que são oportunistas. E se a gente começar a fazer antibiótico, a gente vai começar a usar um atrás do outro nessas crianças. Então, o ideal é que a gente faça medida geral primeiro, não resolveu estar com secreção, você vai ter que identificar o que está acontecendo. Porque aí você vai ter que entrar com antibiótico específico. E aí, aproveitando que o João Felipe perguntou na prática da cultura, conforme você, se você está com suspeita, simplesmente de que não é nada com abuso, dependendo do quadro, você pode fazer uma cultura para germe comum, mas pedir junto a cultura específica para estrepto, a cultura para hemófilos, dependendo da situação, cultura para fungo em criança é muito raro, então eu sempre deixo, e a cultura para Neisseria. Então o ideal é pedir todas elas especificadas, porque assim a gente tem uma situação melhor, mais favorável para o tratamento. Agora, por exemplo, que nem a Heloísa, não deu para fazer a cultura, em último caso, faz uma bacterioscopia, porque às vezes o que a bacterioscopia pode chamar atenção, vai aparecer ali muito grão negativo ou muito alguma coisa diferente da flora, mas em criança o ideal é coletar. E como a secreção sai para fora, é fácil de fazer essa coleta. O que tem é trabalhos, inclusive, que dizem o seguinte: quando você não tem corrimento visível, dificilmente a cultura vai dar positiva. Porque a vagina da criança é muito curta. Então, se ela tem um corrimento, se ela tem uma secreção lá dentro, esse corrimento vai se exteriorizar. Não sei se eu consegui responder. Bom, eu acho que nós já terminamos de responder as perguntas, né? E gostaria de... Acho que tem mais algumas aqui embaixo, Rita. Não, de menorragia. Vamos encerrar agora, né? O caso do tempo, Marta. 44. Tá. Né? Então, eu gostaria de agradecer a todos, né? Primeiro as colegas e a participação nas palestras, foram excelentes, né? E as pessoas que assistiram o nosso webinar. Né? Se não fossem vocês, não existiria a razão por que a gente fazer isso. Então, eu gostaria de pedir muito a vocês que se cadastrem no WhatsApp da Sugipa. O WhatsApp da Sugipa não é para a gente dar bom dia, boa tarde, boa noite, tá? É para a gente poder avisar vocês desses webinars, das discussões de caso clínico que vão acontecer online. Então, é muito importante que vocês, sócios, façam esse cadastro, atualizem, é bem fácil, no WhatsApp, para ser um modo assim, mais fácil de avisá-los sobre tudo que vai acontecer. Certo, né? E a gente vai ter o outro webinar mês que vem, provavelmente, colocaremos nas redes sociais, então, por isso que é importante que vocês estejam atualizados, tá bom? Então, uma boa noite a todos, mais boa uma noite. Vez, muito obrigada. Boa noite. Pela audiência, e mais para as meninas aí, né? Até uma outra oportunidade. Valeu. Tá? Muito bom estar com vocês, foi ótimo. Tchau. Beijo, tchau. Tchau, amiga. Tchau, tchau.